Panasonic, 14 kg. O modelo é esse aqui, ó. Tá no dia a dia mais molho. Eu vou mostrar pra vocês ela lavando um pouquinho. Vou trocar de câmera. Ó, acabou de passar pra pra lavar. Eu não sei o que tá lavando direito, porque foi minha avó que colocou a roupa, tá, gente? E eu não vi. Deixa eu apagar a luz pra ver se melhora.
acomodação da carga. Dá pra ver o filtro? Ah. Espuma, meu Deus. Iniciou a drenagem. Só para revisar aqui. Deixa eu fechar aqui o LED, vixe. Ó, passou por enxágue, tá no nível médio. Programa dia a dia. E é isso. Na hora que ela acabar de drenar eu volto. Acabou a água, agora é só esperar pra ver o que ela vai fazer. Porque eu não faço ideia. Tô sem manual. O batedor dela é daquele antigo ainda, que tem o parafuso mostrando. Ele não tem a tampinha. Essa máquina, na verdade, eu acho que é a das antigas ainda, né? Então, até o dispenser dela, ó. Enfim. Achei que já tinha acabado. Nem treme, olha. Tá certinho. Agora acho que vai começar a tremer. Tá aumentando. Eu não sei quantos enxágues ela vai fazer, viu, gente? Porque eu tô sem o manual dela, como eu já tinha dito. Nossa, realmente não tá tremendo. Tá bem estável. Parou e desligou a bomba. Vou esperar ela parar. Ó, gente, agora que ela tá parando, dá pra ver melhor o que tipo de roupa tem ali. Tem tênis, capinha de celular. Acho que é roupa delicada. Ó, começou a encher. Será que ela vai fazer um enxágue com jato de água? Ou já vai encher direto?
Ela já vai encher direto. A hora que ela estiver cheia eu volto. Não, pera. Ah, tá. A escola jogou essa água só pra tirar o excesso de sabão do fundo. Vai ligar a bomba agora? É. Vai rodar. Fez enxágue com jato d'água. A água bate na roupa, dá pra ver o sabão saindo daqui. Tá, agora ela vai centrifugar. Quando ela acabar de centrifugar, eu vejo o que ela vai fazer. De novo, jogando aquele jato de água. Ela parou agora. Agora eu acho que ela vai encher, gente. Vai fazer de novo, meu Deus. Quantos enxágues será que faz esse programa? Olha lá, de novo, gente. Meu Deus. Será que vai ter a cascata? Já que na minha não tem. Aí. Ih, mas já acabou. Bem no finalzinho. Agora ela vai centrifugar de novo. E de novo eu volto quando ela tiver parado. Gente, se ficar meio escuro, é porque meu LED tá dando problema, ó. Não consigo mais dobrar ele. Sei lá o que aconteceu, essa bosta. Vou deixar assim de lado. Assim. Oh, meu Deus. Mais água. E já volto, fiquem aí. Gente, voltei aqui só pra falar que agora ela tá enchendo. Provavelmente vai fazer enxágue. Embaçado.
cascata que é bom não aparece, só no finalzinho que ela para. Quer ver? Olha lá, quase. Nossa, que demora isso aí, gente. Muito alto, muito baixo. É assim mesmo, é do enxágue. Ela faz isso pra roupa ficar mais solta. Ela faz isso pra roupa ficar mais solta. Pra o maciante pegar melhor. E ela vai coisar, vai desligar, ela não vai. Ela vai terminar a acomodação da carga e vai passar pra cá. Mas é o último enxágue esse. Era que tinha que pôr conta, a gente vai ter que voltar ela. Eu te falei que era o último. Acho que é bom para coisar por comfort. Não, mas ela já vai ligar com o fone. Não, mas dá tempo. Lógico que não. Nem vai ficar com cheiro, vó. Não, eu acho que fica. Só Vai pôr. vai gastar comfort à toa. Não precisa o comfort ficar de molho. Passou pro centrifugar. Deixa eu focar. Toma banho, depois você desliga. Isso aí, tá? Tá. Amanhã eu volto. Entortar na roupa, John? Vai entortar na roupa? Como assim? Cortar, mano. Não. Comprou isso aqui no mercado dele, John? Aham. Quanto foi agora? Eu acho que foi 10 reais ou 12. Mas não foi um, veio dois. Como é que é? Cadê o outro? Eu não sei, eu tinha visto lá na hora que eu tava procurando. Aí eu vi esse daí. Só que eu achei que era um só. Que cor que é o outro? Da mesma cor. Aí na hora que chegou, aí eu falei, ué, veio dois, será que foi engano? Só que não, fui ver lá, era dois. É? É. Eu comprei um achando que tava barato e era dois. Aí chegou. Voltando aqui com o vídeo, gente, ó. Eu desliguei ela, coloquei pro programa rápido. Ela tava nesse aqui, eu acho, né? Coloquei ela pro rápido,
Porque eu tirei os tênis, porque eu não preciso colocar amaciante nos tênis, né? Ó, tá no nível baixo. A hora que ela fizer a acomodação da carga aqui, eu vou desligar ela de novo e vou passar pra cá. Porque como ela não tem um avanço etapa, então não dá pra avançar. Então eu vou passar ela pra cá quando ela fizer a acomodação da carga do final do rápido. E é isso. Parou, começou. Eu vou colocar o amaciante, e o amaciante é esse aqui, ó. Ai, meu Deus, que pesado. É o Comfort, gente. É isso. Agora, ó, tirar o suor daqui, vai ficar escuro. Vou abrir e vou, não vai dar pra vocês verem, mas eu tô colocando aqui na água, ó. É isso. Ela tá apitando porque ela sabe que a porta tá aberta. A porta não, a tampa, né? E pronto. Eu acho que esse tipo de roupa pode se considerar roupa escura, né? É, então vai ser isso, o nome do vídeo, porque sim. Agora, gente, ela começou a drenagem. O que que eu vou fazer? Eu vou vir aqui no painel. Nossa, essa câmera é ruim pra focar. Vou trocar de câmera rapidinho. Agora eu já consigo usar o flash. E bom, eu vou fazer isso aqui, ó. Vou desligar, passar por centrifugar e vou ligar. E agora ela vai voltar a drenar. Se tivesse pelo menos o display ali do número, né? Mas enfim, é isso. Apagar a luz. Bom, gente, a máquina já acabou e eu perdi o bip dela pra vocês. Mas o que importa é o filtro. Vamos ver. Eu acho que não vai ter nada, né? Ó. Aqui tem um pouquinho. E aqui também. Só isso aqui, gente. É isso. Se gostou, deixe seu like, se inscreva.
E até o próximo vídeo. Se quiserem mais vídeo dessa máquina, é só deixar nos comentários. Até o próximo. Tchau.